Oi, você me escuta? Você consegue me escutar? Acorda! Está me ouvindo? Está me ouvindo? Nasço todo dia. Desde que nasci pela primeira vez, corro livre e fluido, e nessa fluidez sou reconhecida. Sou curso d'água, sou água que encontra com água. Sou ciclo em pulsão, gênese, identidade, formação. Sou fluxo de possibilidades que permitem viagens inimagináveis, que contam as histórias dos seres encantados. Cada curso e cada gota, toda a vida passa por mim, do ponto mais alto ao ponto mais baixo. Das nascentes a foz, ando, corro, viajo, navego, fluido. Você já me conheceu um dia? Já me chamou pelo nome. Nossas histórias estão entrelaçadas, assim como foi a geração antes de você e continuará sendo depois que você se for. Minhas águas turvas escondem muitos mistérios. Muitas vidas à minha volta se revelam, se transformam. Vida que gera vida, que gera começos e recomeços, surpreendendo até mesmo a mim. É a vida que surge na água. E assim eu corro, vou, passo e acalmo. E o berço da vida se faz em mim. E como uma boa mãe sempre zelosa, preparo um colo confortável e nesse regaço acolhedor me faço mangue. Diversas vidas, plantas e árvores me protegem. E assim como os cílios protegem os olhos, protegem também todas as vidas que habitam em mim. Me sinto conectado a tudo, às pessoas, às matas, aos animais e aos seres que ao longo do meu curso se mostraram encantados. Conheço todos eles pelo nome e os protejo, desde os peixes subindo e descendo o rio aos seres visitantes das margens. Mamíferos e aves me buscam quando sentem sede. Crustáceos e insetos, com seus olhos compostos, enxergam além. Além da água cristalina, multidimensional, essas criaturas conhecem os meus dias de calmaria. Ficam do meu lado mesmo depois de presenciar a fúria das minhas águas. As matas que me rodeiam escondem muitos mistérios, afetos e proteção. Mantêm firmes minhas margens. Protegem a vida e as histórias que passam por mim. Do centro da terra surge, grande, majestosa, enfeitada com lindas flores e a cabeça coroada de estrelas. Ela toca o céu e toca a terra, num trabalho divino de proteção. O vento que sobra a abraça, levando consigo parte dela, soprando para longe suas histórias que lentamente tocam minhas águas. E nesse reencontro mágico, faço memória à vida da minha amiga montanha, que grata me protege do mundo. Thank you.
Mas há aqueles que também não são meus amigos, que nas minhas margens não se banham e não correm eufóricos ao estreito caminho para me encontrar. Quando olham para mim, não me veem. Sou recurso, exploração, capital. E nesse descompasso tolo, tudo se perde. Vejo pobreza, fome, poluição. Destroem minhas lindas matas, despejam esgotos, jogam lixo, deformam minhas lindas curvas, me sufocam, arrancam todo o suspiro de vida. E nesse devaneio tolo de enriquecer, não percebem a verdadeira riqueza que sempre esteve aqui. Reconheço a indignação no seu coração e ela me fez vir até aqui. No entanto, ainda estamos muito distantes. Uma barreira nos separa. Muitos da sua espécie vivem uma grande ilusão, a ilusão da superioridade. Não se reconhecem mais como parte de mim, pedaços fragmentados. É hora de parar de olhar aquilo que nos diferencia e passar a olhar para aquilo que nos aproxima. Eu sou o rio. Eu sou você e você sou eu. Somos água, natureza. Somos um.